Fala galera, beleza? Valeu Niterói, hein? Beleza, Niterói? Vocês estão com tudo aí, tudo tranquilo, não tem nenhum problema de violência, né? A cidade tá boa, tá uma felicidade só, não tem nenhum ataque de terrorista maluco de traficante, tá beleza, né? Tá tudo organizado, não tem máfia nenhuma. Então pra que botar arma na guarda municipal, né? Pra que a guarda municipal vai ter arma, né? Se tá tudo bem, tudo tranquilo. Eu vou te falar, hein, tá uma vergonha essa, sabe? E pior não é isso, pior de tudo não é isso. Eu conheço o pessoal de Niterói. Domingo, você botar alguém de Niterói pra sair de casa, só se tiver praia e tiver onda nas praias. Senão fica tudo dentro de casa. Entendeu? E você vê o número das pessoas, Niterói tem 500 mil habitantes, mais ou menos, tá? Pelo IBGE tem um pouco menos, mas sabe-se lá, né? 500 mil. Foram votar, tiveram votos, né? Tiveram 20 mil e poucos votos. De 500 mil. Se você tirar a população de 14 anos, você vai ver que... de 14 anos para baixo, né? Você vai ver que dá uns 80 mil por aí. Então, que é 17%. Então, 420 mil pessoas poderiam votar e não só 20 mil votaram dessas 400. Dessas 400 pessoas. E a mídia, o que a mídia faz? Niterói, a população de Niterói escolheu que a Guarda Municipal não vai ter armas. Isso aí não quer dizer 5% da população que foi às urnas. E num domingo chuvoso, acho muito difícil, o pessoal vai à igreja, só nem vai votar. Ainda mais que não é obrigado a votar. Quem foi votar? Militante, né? Alguns aposentados. Então, vamos dizer, os aposentados votaram lá os 5 mil, foram 5 mil votos. E os militantes, né, os drogadinhos, ou os representantes dos camelôs, os camelôs, né, e toda a corja, né, não tô dizendo que todo camelô é corja, pelo contrário, até, eu acho até louvável, né, mas a gente sabe que é uma máfia disso, né, as pessoas que ganham dinheiro com isso, com essa ilegalidade, com essa quantidade, né, então, esse tipo de gente que votou. Aí, o que que acontece? A população inteira votou. Agora vocês vão ficar sem arma. Sabe o que vai acontecer? Toque Imagine. Né? Quando tu começar a ter uma onda de violência, bota lá, Imagine all the people, num carro, né? Num carro com alto-falante. Aí você bota lá o Imagine, que aí vai acalmar, né? As pessoas vão parar de ter violência. Ou então você, melhor ainda, em vez de tocar Imagine, você chama o Batman, né? De repente o Batman pode ajudar. Tá na moda aí agora, vai ter a Liga da Justiça, de repente vem todo mundo, né? Vai que vem aí o como é que é? O Aquaman, né? O The Flash, a Mulher Maravilha. De repente, né? Resolve o problema. Por enquanto, vocês vão ficar aí mais uma vez Sem ter como se defender, e a bandidagem agora tá feliz porque a população escolheu os bandidos, né? Fiquem com Deus, um abraço, sucesso e vergonha, Niterói. Que vergonha. Fui.